do cu do meu canal. Esquizofrenia é um grave transtorno mental que afeta tanto as partes lógica quanto sensorial e comportamental do indivíduo. Comumente veem e ouvem coisas que só estão ali para elas. Esta que é a principal característica desse distúrbio. Outros, dificuldade no aprendizado, apatia, pouca vontade de trabalhar, estudar ou interagir com os outros. Sem reações ante situações tristes ou felizes, mania de perseguição e inexplicável. É interessante ressaltar que tanto o ambiente quanto a genética influenciam o surgimento dessa doença. Se alguém em sua família a desenvolveu, cuidado! Você é mais suscetível a essa condição que a maioria das pessoas. Lembrando, é apenas um resumo. Gostou? Like! Não gostou? Dislike! Comente e compartilha para engajar no vídeo. Muito obrigado! Não saia do canal. Recomendações de novos vídeos estão aparecendo em sua tela. Tchau!